galera, eu gostaria de fazer um pedido para vocês aqui, galera. É, por gentileza, aqui no nosso canal. É, como vocês sabem, né, a gente tá vendo muita gente e a gente tá... Eu já cansei de fazer vídeo sobre isso, eu desisto. É, eu gostaria de pedir a vocês que, vocês que seguem o meu canal, ou é inscrito no meu canal, não sei, que compra ou comprou o código para os seus aparelhos assinatura pirata eu gostaria que por favor galera vocês se desinscrevessem do meu canal por gentileza não importa que eu fique com um inscrito aqui não eu não me interessa por isso não por isso que eu não peço para ninguém se inscrever no meu canal certo eu estava vendo um comentário de pessoas dizendo Leandro, eu comprei aí o código da Tang, eu comprei o código do aparelho tal então assim eu já bani vocês tá já para vocês ficarem cientes caso vocês tentar comentar aí não vai aparecer e caso eu estiver em live, vocês também não vai conseguir porque o chat já fica bloqueado para vocês mesmos. Então eu não dou suporte aqui para quem compra esse negócio de código. É, gostaria que vocês agora que entraram nesse negócio de assinatura pirata e está mais ainda alimentando o sistema, como a gente está vendo, né? É, é, por mais que a gente pede, não compre. É, por mais que a gente pede para que vocês comprem outro, outro receptor. Né? Sabendo que um aparelho de vocês aí estão fodido, desculpa a expressão, com 10 anos aí de vida, quase morrendo, é, arriscado a queimar a qualquer momento, a gente recomenda vocês comprar um novo que ainda pode durar uns 3 anos de funcionamento. E a galera ainda prefere estar tá comprando essa merda desse código. Então, dinheiro para comprar código vocês têm? Agora não tem para comprar uma porra de uma marca nova, né? Desculpa aqui porque eu já tô aguentando mais não, velho. Na moral, eu acho que eu vou ficar mudando o meu conteúdo só para stream mesmo, se for da galera do satélite. Entendeu? Porque a gente chega aqui, a gente avisa, a gente alerta, a gente pede por tudo, cara. Nem leva em consideração que segue o nosso canal. Então, assim, cara, pessoas que não levam em consideração a minha pessoa, não vou levar em consideração vocês. Eu não vou levar, entendeu? E eu vou meter Eu vou, eu vou meter a louca aqui, velho. É o banimento de todo mundo. Entendeu? É, Para vocês não passar por isso, cara, aí embaixo é, é, é cancelar. Não tem onde tá o inscrito? Você clica novamente, aí tem cancelar a inscrição e não receber nada desse canal. Eu não quero que vocês. Nem receba nada no meu canal. Eu gostaria que vocês fossem agora, já que vocês compraram o código, vá para o canal do ladrão safado lá, desses cabra safado marginal, e fique lá pedindo suporte a ele. Porque quando o aparelho de vocês ficarem off, não vem aqui lhes perguntar para mim como resolver. Vocês vão perguntar a ele, porque resposta eles não vão lhe dar, tá certo? Porque eles não respondem vocês. Essas pessoas que estão vendendo código aí, ela não respondem vocês. Elas não estão nem aí para o seu comentário. Vocês que se foda. Eles não estão nem aí. O intuito dele é postar o vídeo na internet e acabou-se. Quem viu, viu. Quem não viu já era. Aí quem comprou, comprou. Quem não comprou, se laxe quem comprou, se arrombou também. Entendeu? Ele não estão nem aí. Então vá lá para esses canais do YouTube que estão lá para dar suporte a vocês. Ah, Leandro, eu vou falar com raiva de Cara, eu não estou nem aí. Eu nem te conheço. Entendeu? Dane-se, cara. Não me interessa está com raiva de mim. Eu fico com ódio. O problema é teu. Entendeu? A partir do momento que vocês não consideram a minha pessoa, eu também não vou considerar vocês não. Entendeu, galera? A gente chega aqui no canal, a gente chega, avisa, alerta e os caras querem essa porra desse modelo aí de TV por assinatura pirata. Pelo amor de Deus, galera. Olha o que vocês estão fazendo, ajudando cada dia mais o sistema a encurtar o seu tempo e cada dia mais o sistema alternativo está entrando no, no sistema de TV por assinatura pirata. A gente tá vivendo numa, num mundo de nojeira... Onde a gente... Eu cheguei para vocês e falei no vídeo... Onde a gente diz... Não, faça isso... Os caras vai lá e faz... E ainda tem a cara de pau... Que pessoas que me seguem aqui há muito tempo... Chega e diz assim... Mas pô, Leandro... Eu comprei... Não, não tem que me pedir desculpa não, porra... Comprou essa merda... Não comprou ciente... Então, vaza do canal... Porque eu já te bani... Entendeu? Já te bani já... É só vazar do canal agora... Vocês vão ser notificados pelo meu vídeo... Vai... Mas se vocês cancelarem a inscrição... E re, não recomendar o meu canal... Não, tranquilo ele vai continuar funcionando do mesmo jeito agora não vai mais é, aparecer para você e eu não quero que apareça para você entendeu porque você não vai ter mais suporte comigo entendeu só vai ter suporte comigo quem usa serviço de streaming, quem usa servidor privado ou para quem usa a marca normal Comprou uma marca nova a gente vai comprar uma marca nova junto galera vocês acham que não tá chegando no marca para mim também Tá chegando é porque eu não tô falando nada para vocês eu não preciso me gabar aqui que vai chegar a marca A B C aqui pro canal entendeu ela vai chegar a qualquer momento ela vai chegar Entendeu? Já tá perto. Eu não vou ficar dizendo não aqui, não. Eu não tenho necessidade, não. Pra gente analisar no marcas novas, pra gente ver aí. A gente sabe, sabemos que, tanto via satélite como via streaming, não é vital isso, não é para sempre. Entendeu? Mas como é que a pessoa, porra? A gente chega aqui, explica pra caceta, até tecnicamente, dizendo assim: o teu aparelho tá quase morrendo, cara. O teu aparelho não tá, não tô falando de morrendo em relação a suporte. Eu tô falando que a tua placa tá cansada, a tua placa tá ferrada. O cara vai lá e assina. No mesmo aparelho que está praticamente fundido, abre o teu aparelho, cara, para tu ver como é que está: a placa oxidada, a placa enferrujada, a placa com capacitor estourado, o teu, a tua placa toda ferrada, e o cara tem a coragem ainda, o aparelho respirando por ajuda de aparelho, a galera tem a coragem de comprar uma porra de um código. Não, cara, é sério, vocês são anormais, velho. É sério. É por isso que o país, ó, estão botando pra roubar em vocês, ó. Por isso que os políticos roubam vocês. É por isso que você se, se arromba aí, ó. Paga imposto, se lasca, a gasolina aumenta, tudo aumenta e vocês pagam. Entendeu? É por isso que eu digo, pô, tem gente que tem dinheiro, mas fica quietinho. Então, se teve condição financeira para comprar um código que não é barato, é sempre caralhada, quase o preço de um aparelho um receptor, juntando mais 100 ali em um receptor novo, um receptor com a tecnologia nova, com sistema novo, Porra, não ia pro novo? Mas não, quer ficar nessa merda? Então gasta, porra, com essa porra. Entendeu? Agora eu vou ser sincero pra vocês aqui. O único cara no canal do YouTube aqui que vai morrer aqui nesse canal e o canal vai morrer sem ver um código do capeta e, nem, se, e sem nem saber como ele funciona. Ou vocês acham que se eu quisesse agora, nesse presente momento, eu não estaria com o código aqui? Eu não estaria com a marca agora aqui? Eu conheço o cara que trazia até de moto pra mim aqui, galera. Um aparelho específico, um exemplo, aparelho da Tang, aparelho da Tocon, qualquer um que eu quisesse agora tem, cara. Mas eu não quero. Eu não quero, eu não tenho, cara, aparelho aqui. Eu já mostrei para vocês minha gaveta, os aparelhos que tem ali. Não tem aparelho da Tocon, não. O único que tem aqui é o Pipoca, que roda no servidor privado. E o Pipoca nem suporta código. O sm 5 tem código, mas o sm 5 tá no CS. Entendeu? Não tem código para ele. Aí eu chego aqui no meu canal, cara. O que eu lutei, o que eu mais lutei, um, um dos primeiros canais que mais lutou contra esse sistema foi o meu. Mas os caras, vai tudo ao contrário. Então, porra, tá comigo pra quê? Então se fode lá agora na mão dos caras, velho. Vai lá agora, babar o ovo dos, dos youtubers lá agora. Tu comprou o código, agora tu vai se mover com os youtubers de lá. Os youtubers que realmente vendeu esse serviço pra tu e te ofereceu essa merda. Vai lá, comenta no canal dele, exalta ele. Que se, for, se tu exaltar, tu vai receber um coraçãozinho. Agora, se tu perguntar quando tu estiver travando, tu estiver fora, com o IKS bloqueado, que eles vão bloquear o teu IKS, a marca vai, a BTA vai bloquear, entendeu? A Anatel vai bloquear, então não se preocupa, não. Aí tu vai procurar o reforço lá dos youtubers pra tu ver se eles vão te responder. Tu vai estar, tá, olha. O, o suporte vai te responder, tu vai estar fudido, meu irmão. Tu começou a se fuder agora. O, é como eu tô dizendo, o fumo tá começando a entrar agora. Ou tu acha que tu vai ter suportezinho? Vai não, meus queridos, vai não. Depois que tu comprou, tu se fudeu. Agora vai lá, pô, fica com os caras. Não fica no nosso canal, não. Tá certo? Eu peço um humildemente, lendo. Eu tô com vontade de comprar o código, cara. Meu irmão, sai do canal primeiro e compra lá. Se vira. Entendeu? Ah, Leandro, mas eu coloquei aqui travou o meu aparelho de a arromba, velho. Tem suporte aqui comigo, não. A arquivo não vai sair de mim. Vai pegar com os caras lá do Elemento Mágico, pô. Vai pegar com o grupo dos elementos mágicos. Vai pegar com os ladrão de lá. Que foi ele que trouxe essa merda desse sistema para cá. Se vocês não soubessem dessa merda, através desses filhos da puta, eu tenho certeza que vocês não teria aqui agora assinando essas merda não. Estaria comprando as marcas normal aqui. Mas fazer o quê, né? Não for na onda de gente que compra código do capeta, então vai lá na, na, na lá na, na no canal de sopário e fica lá, por pedir suporte, porque aqui no meu canal você não tem não. Não tem, galera, não tem. Eu não me envolvo com isso, nem mexo nesses arquivos de código do capeta, não vendo essas merda e não tô nem aí. Já disse para vocês que eu pago assinatura, eu pago minhas mensalidade aqui de boa, não falta nada para mim, não estou preocupado com isso. E esse códigos do capeta não me faz falta nem a pau e nem nunca tive interesse desde quando lançou nem para saber como funciona. Eu já e já cansei de dizer aqui falta de oportunidade de gente querendo me dar código de graça. Eu não quis mandei se fuder. Desculpa eu estar tá dizendo isso aqui para vocês galera quando começa a falar palavrão é porque eu tô, já tô com ódio já aqui ódio de ver as pessoas sendo sabendo que tá errado mas vai comprar essa porra só sendo doido velho na moral. Só sendo doido, então assim, cara, sai desaparece desse canal, velho. Sai, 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 sai. Eu não curto, não. Eu, eu não peço para ninguém se inscrever no meu canal, graças a Deus. Então, eu sou livre para dizer a vocês: se eu pegar gente aqui, se eu pegar aqui gente, e eu souber que tá com que comprou o código e tá aqui ainda no meu canal passeando. Eu vou meter no banco, vou meter no banco, meter no banco mesmo. Dá banimento, não vai ter, não vai ter suporte, não vai ter nada Ah, lendo. Mas eu tenho aqui um, um aparelho streaming. DTV, eu tenho um aparelho tal, como você disse que dá suporte, mas eu comprei o código. Não se preocupe, não. Você também não terá suporte do mesmo jeito. Comprou código, você pode ter 10 marcas aí que funciona. Mas não comprou código? Então pronto, você está alimentando ainda e realmente confirmando as marcas que é isso que vocês querem. Então fique nessa porra de uma TV por assinatura que vai travar, vai ficar off como a Tengos ficou, vai passar vários dias se fodendo aí fora, entendeu? E não vai ter ninguém que vai te ajudar, não. Ninguém, porque quando essas merda dessas tingos também voltar aí com um código, isso aquilo, outro, pode ter o um arquivo que for que volta. Lembra, tu tem? Eu digo, não tenho. Se arrombe sozinho agora. Vá comprar, vá ver com os elementos mágicos, vá ver com esses otários aí, esses idiota. E outra, para começar ainda mais, se lembra do golpe da rede, não foi? O mesmo donozinho da rede é o que está envolvido no código também, tá certo? Então vocês a qualquer momento podem se arrombar e essas merda não funciona por, por um tempo que vocês contratam. Não tá certo? Agora olha, eu lavo minhas mãos, tá certo? Peço humildemente que saia do meu canal. Já cansei aqui de gastar saliva e dizer, perder o tempo da minha vida aqui para vocês não comprar. Entendeu? Para vocês mesmo não se prejudicar, mas vocês querem. Então eu lavo a partir de hoje as minhas mãos. Se lasquem para lá. Quando ficar bloqueado teu IKS, quando tu ficar fora, quando tu travar teu aparelho, que o teu aparelho já tá quase morto e agora que vai se lascar mesmo, utiliza o teu aparelho enquanto ele ainda tá vivo, deixa ele rodando aí, galera, e vá pro canal dos outros, obter o suporte lá, porque aqui no meu canal eu não dou suporte para quem usa código não. Eu nunca dei até hoje. Quem chegar aqui nos comentários, lendo, eu tô com o aparelho com código, mas fez isso, eu ban eu dou banimento na hora. Eu nem vou conversar. Cara, tu fizesse isso. Não, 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 não. Eu já só vou clicar ali, ó, ocultar o usuário, de todos os comentários que até hoje ele comentou no teu canal, remover todos. Pronto. Todos os comentários em todos os meus vídeos que você comentou ou interagiu comigo foram todos deletados. Então, beleza. Parabéns para você, estou colocando o código. Eu vou continuar graças a Deus aqui com minha assinatura Sky, com minha assinatura da Claro Box. Vou ter, graças a Deus, aqui o aparelho já alternativo para poder utilizar aqui de boa, caso eu queira e tenha, é, queira desfrutar de algumas coisas que às vezes não tem na, na, na assinatura, vou estar tá desfrutando das outras assinaturas que eu tenho, que graças a Deus, papai me deu condição para isso. Bom, eu estou fazendo aqui, galera, esse vídeo para vocês porque eu já me cansei. A gente can avisa, faz um vídeo agora, no mesmo vídeo que a gente está avisando para não comprar, as pessoas dizem, eu comprei, então pronto, se fode. Entendeu? A partir de hoje, não se fode, velho. Comigo, comigo tá fudido mesmo. Vá lá agora, vá atrás dos pessoal da Bahia, vá atrás aí do, dos babacas que influenciaram vocês a comprar essa merda. Quando vocês perguntarem assim: socorro, meu aparelho não tá funcionando, meu IKS tá bloqueado, o meu aparelho tá travado. Eles não vão te ajudar. Tu se fudeu. Agora tu vai saber o que é bom. Só vai saber depois. Mas no momento, ah, galera, porque tá rodando liso? Claro, começou agora a vender. Tá certo? Daqui a pouco tu vai ver os bloqueios aí. Quantos código mágico há dois anos estavam tá recebendo aí um bloqueio atrás do outro. Não se preocupe que a Anatel não está bloqueando o seu não, tá? A Anatel está bloqueando também os IKS. Quantos aparelhos estão tá usando IKS aí tá sendo bloqueado, extremamente bloqueado na g -X. Quando chega 9 horas, época de futebol, bloqueio. Época de campeonato, bloqueio. E vocês, ó, se fudendo. Então é isso. Lavo minhas mãos. Vou ficando por aqui. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Desculpa aí, galera, ter falado palavrão, porque... É melhor que eu desabafo mais e fico bem. Entendeu? Me perdoe a quem não quer escutar. E tá, e tá certo? E me perdoe mesmo, mas realmente é cansativo. E eu lavo minhas mãos para essas pessoas que utilizam o código. Não fiquem no meu canal. Você tá no canal errado. Vá pro canal dos, dos ladrões lá. Vá pro canal dos marginais. Você aqui tá no você tá no canal errado, pô. Você é igual a ele. Entendeu? Ah, Leandro, não sou. não. É sim. É sim. É sim, porque as marcas já veio para já veio o intuito de te roubar. Então, se tu gostou de ser roubado, é aquela pessoa que quando tem o produto roubando e você compra o okay, quê? Receptador. Então, pronto, tá sendo tá sendo con é, conivente é é isso, cara. Então, pra mim, na minha, na minha opinião no meu modo de pensar, você tá sendo igual a eles, também safado, tá bom? Dito isso, quem achou quem gostou do meu canal, ah, Leandro, mas também não gostei da forma que tu falou, cara, cancela a inscrição também, cara, não tô nem aí aí, eu sempre digo, eu não tô aqui para pedir inscrição para ninguém. Eu tô aqui para produzir conteúdo. Quem gostar, gostou, quem não gostar, dane-se, tá certo? Tamo junto até o próximo vídeo. Valeu.